Gente amada, gente amiga, mais um dia, né? Que o Senhor nos concede aqui, câmara ação, gravando a natureza, né? Aqui estou eu, vou me gravar um pouco, né? Para me mostrar. É vosso amigo, irmão Ivaldo, servo de Deus, humilde, simples. Estamos aqui no sítio do nosso amigo Galego, que ele mora ali perto da Ronda, que é onde vende moto aqui no município da nossa cidade de Escada, Pernambuco. Que eu vou mandar esse vídeo, e aqui eu vou gravar um pouco parte do sítio dele, que é muito hectare. Essa parte que eu vou gravar é a frente do sítio dele. Mas antes eu quero citar um texto da palavra do Senhor, que está lá nos Salmos 119, verso 89, que disse o salmista assim, ó: para sempre, ó Senhor, a tua palavra permanece nos céus. Quero em poucas palavras, em pequeno tópico dizer: nada somos, nada trouxemos, nada levamos. Tudo é dele, nada temos. Tudo veio dele, volta para ele. Viemos do pó e para o pó tornaremos. Boa tarde, e vamos aqui gravar mais um vídeo. A natureza é Deus. Estamos aqui próximo lá na frente. Aqui é o sítio do nosso amigo Galego, né? Vamos gravar para o nosso canal. Próximo ali na frente, tá vendo? É o sítio dele. Aqui é por onde eu vim, ó. Ali tá a bicicleta ali embaixo. Ali é a BR-101. Tem os carros passando, ó. Aí eu entrei no sítio dele, da BR-101 para cá. Estou aqui gravando a entrada do sítio dele aqui, ó. Aqui é a entrada do sítio, tá vendo? É um sítio muito bom, com muito hectare, né? Hoje eu estou gravando aqui um pouco essa beleza, essa belezura do Senhor, né? Que é o sítio do nosso amigo. Ele tá lá embaixo ali, ele lá, ó. Ele tá lá embaixo limpando o chão, né? Que tá o nosso amigo, não dá pra ver não, que a câmera não capta ele não. Ele tá lá embaixo ali gravando ele lá. Ele deu uma olhadinha para cá, mas ele é meu amigo, eu conheço ele. Então esse é o sítio do nosso amigo Galego, tá vendo? Vou gravando para botar no meu canal, em YouTube, né? Essa é a casa dele, essa casa aqui. A casa dele. E esse é o sítio, olha que maravilha, que beleza. Vê quanta maravilha de Deus, olha. Olha quanto coco, quanto pé de coco. Quanta maravilha, ele tá ali trabalhando, né? Devagarinho, ajeitando o sítio dele. Que é uma herdade do pai, que o pai morreu, faleceu e deixou para ele. E mais vários herdeiros. Tem ele, a mãe dele tá lá na casa. Então, gente amada, é uma bênção, é um prazer, né? Que Papai do Céu nos concede estarmos gravando, né? A natureza para mandar pro nosso canal YouTube. Aqui é o pé de coco, aqui é o pé. Lá na frente é a BR-101, como eu disse a vocês. E aqui é o sítio do nosso amigo Galego, que é o meu amigo, mora lá na Ronda, né? Então, ó, queridos, é mais um vídeo, né? Que Deus nos concede a graça, né? De mais um dia a gente podermos estar aqui, né? Agradecendo, louvando e engrandecendo o Senhor, que é digno de toda a honra, de toda a glória e de todo louvor. Então, vamos agradecê-lo, engrandecê-lo. Para o próximo vídeo, estamos aqui adorando, louvando o Senhor. Boa tarde, gente amada. Mais um vídeo para o meu canal. Em nome de Jesus, toda a honra e toda a glória para quem? Para Jesus. Boa tarde, gente amiga, querida. E até o próximo vídeo, em nome de Jesus. Uma tarde abençoada para todos. E um final de semana também vitorioso em Cristo Jesus, né? Vamos lá e vamos até o próximo vídeo. Até lá, fiquem com Deus todos e até o próximo vídeo. Daqui, direto do sítio do nosso amigo Galego, da Ronda de Escada, que é patrimônio dele também, para o Brasil e o mundo. Deus abençoe a todos. Até lá.